Está ali bem. É quase isso. Estão a aprender. Está obrigado. Não, mas se aprenderem, depois estão bom. Ó, seu Domingo. Alô? A ver se para a próxima vai à escola. Eu? Eu vou falar isso. Mas já é tarde. Muita vez alunos, perde-se. Já é tarde. Claro. Mas eu não vejo alunos que alguém foge para caralho. Tenho dono de ajudar. E até foge o filho aos professores e tudo. Oh, quer dizer isso?
Pararam?
São 20 mil, eu tenho 20 mil a verem isto. Yeah.
Vocês acabam quando eu tenho 80 pessoas a ver isto e agora em direto é que vocês acabam. Ah, pá, desculpa, não. É que vai aqui, vai aos 30 mil até amanhã. Nós estamos aqui em treinos. Isto é... Não querem treinar mais uma? Não querem treinar mais uma para aquecer? Só mais uma para aquecer? É para acabar. Só mais uma para acabar. A música ali. Anda. Está a ser tanta moda, que é que uma simples. Aquela que trouxe de Paris. Aquela coisa, aquela do... Eu só tenho uma camada de pita.
É da harmónica. Quando saí da primeira carreira e acaba. Raspa. Tem de ensaiar essa merda aqui, vocês. Vocês que estão com o dinheiro. Arrasta.